Algumas experiências não precisam de explicação, só de fogo, boa comida e bons amigos. E essa foi a vivência Campfire Cooking, realizada pela Costa Bushcraft Survival. Fazer uma put, fazer na cinza. Depende da minha maneira que você vai usar. Você consegue ver pela densidade, né? Eu pego a madeira aqui, ó. E, ó, essa aqui ela tá na densidade média. Nesse caso aí de vocês, tem que pôr mais pra cá. Não, era bom fechar em cima daí. Ficou bonito o seu, hein? Tem, Fabiana, essa aqui eu vou ter que tirar a gordura desse ponto, ó. Aqui, ó. Esse braseiro aqui, eu vou deixar o braseiro aqui. Vou fazer, tá? Dá uma pegada aí, vamos pegar lá também, ver se já tá pronto ali, ó, as batatas. Ai, que coisa linda. Ellen de Paula Prudência. Não, mas eu gosto desse, eu gosto desse. Victor Freitas Costa. Pedro Caetano de Oliveira. Emerson Leonardo Diogo. Que conhecimento também de extrair o melhor café da história. Fabiano Marques Ferreira de Araújo, café. Fechou?